Ronaldo, faço participação no canal Eu Bulo Assim, certo? Tô aqui num terrenozinho, só que eu tô plantando, plantei um pé de fruteira e não tem como tá vindo aguar. Aí eu tô fazendo um gotejadorzinho com garrafa PET, certo? A gente corta aqui, ó, o fundo dela, aqui assim, ó. Ela tem uma marcaçãozinha, aí você vem cortando na marcação que tem no fundo, certo? Devagarzinho, certo? Devagarzinho, aqui, ó, certo? Tirou o fundo, ó, o fundo. No fundo, você vem e faz um furo nele, aqui, ó, devagarzinho assim, ó, certo? Vou dizer para que é esse furo, ok? Aqui, ó. Tá vendo? Aqui, ó. Fio furo no fundo. Aí nós vamos aqui, ó. Pega. Deixa eu pegar aqui o celular que eu tô filmando só. Aqui, galera. Pera aí, viu? Aí tem aqui, ó. Nós temos aqui, ó, essas pedrinhas. Deixa eu ver se dá pra focar aqui, ó. Essas pedrinhas brita, brita. Você vai por brita dentro, certo? Brita, só a brita, tá? Aqui, só a brita. Deixa eu colocar aqui, tá aqui. Que a brita é pra quê? Pra quando chover, aí a água cai e não junta água aqui por causa de mosquito, de dengue, alguma coisa. Aí isso aqui é tipo um pesozinho, certo? Aqui não tá muito não, só um pesozinho, certo? Fica aqui, ó, com brita. Como eu cortei já a garrafa ali e já tinha instalado, mas eu vou botar ali só para vocês verem como é que fica, certo? Aí eu boto aqui, ó. Aí fica assim, ó, galera, ó. Deixa eu sufocar aqui a madeira, certo? A madeira aqui, ó. Aí fica a brita. E aqui, ó. Deixa eu ver se eu pego a gotejação aqui. Deixa eu pegar um ângulo melhor. Aqui, ó. Cadê? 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 Vamos ver aqui, ó. Ó. Acho que vai dar pra pegar, ó, os pingos.